Salve família, aqui quem fala é o Blood, hoje trazendo pra vocês aqui mais um vídeo, mais um conteúdo de Warzone pro canal. Hoje família, gameplay jogando com a Bryson 800, beleza? Uma das armas que continua muito meta agora nessa Season 5, tá matando aí com 2 tiros, dependendo da distância, se o cara tiver com 3 plate, e com 1 tiro aí, se o cara tiver com 2, uma placa, dependendo da distância também, então tá muito meta, compensa usar, beleza? A classe que eu usei aí no vídeo vai estar no final, fechou, que tá muito meta essa classezinha. Primeiro deixa a gameplay rolando pra vocês virem jogando, testando a arma, no final tem a classe, fechou família? Não se esquece, por favor, deixar o like no vídeo, tá muito importante o like de vocês. Desce aí embaixo agora rapidão, clica no botão do like, pronto, vocês vão estar me ajudando muito, muito mesmo. Se você for novo, seja muito bem-vindo, já se inscreva no canal, ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo, nenhum conteúdo de Warzone que eu estiver postando aqui. Tá, e tô fazendo live na Twitch todos os dias, cw.tv/zebulotsky, link vai estar na descrição. Link Twitch de todas as minhas redes sociais vai estar aqui na descrição e o grupo do WhatsApp dos inscritos pra vocês entrarem lá e interagir com a gente. Fechou? Vocês serão todos muito bem-vindos, beleza? Família, muito obrigado de coração, valeu, falou e bom vídeo a todos. Tamo junto. É com essa, chefe. Um de vida, o cara ficou. Um de vida, literalmente, mano. Literalmente um de vida, velho. Ah, mano, mas não é possível, velho. Não é possível, mano. Todo lugar que eu vou tem um cara, mano. Ah, tá falando, eu não dou sorte, eu não dou sorte, mano. Eu não dou sorte, mano. Os caras não jogam o jogo não, pode esquecer. Isso, vem deslizando aí, Bruno. Vem. Vai pegar ele. Morri, Troy. Eu não volto pro outro lado, pera aí, mano. Vida, peguei. Só que eles aí pra nós.
do ataque aéreo. Calma, calma, eu tô subindo devagarinho, pera. Muito caro, muito caro, pera. Peguei mais um. Tô plantando, calma. Nossa, muito cara, velho. Caraca, eu tô de cara. Aqui, Joy, certeza. Derrubei um, viado. Passei. Relaxa, calma, relaxa. Gigi, boy! Tell me what is that? Did you ever knew that I was always there behind your back? Love takes time, girl, I never...